Oi, misericórdia. Que é? Que foi, Cinderela? O que é que você quer, Cinderela? Me diga, uma hora dessa. Ei, cadê você? Você sabia, meu amorzinho, que você completa hoje 9 meses? Eita, pai! Você sabia, você completa 9 meses, tá ficando mais velho, papai! Hein, meu amorzinho? E hoje é um dia especial, né, mamãe? Hoje é seu dia também, né, mamãe? Que minha fica. Esses meus dois amores da minha vida, né, bebê? E o que é que tá acontecendo aqui? E se empolgou, foi uma... 2 dias. Oxê, meu Deus. 2 dias feio. E vai pra onde, minha gente? O que é que tá acontecendo aqui, hein? E cadê o calçado? Tirou, foi? Homem, tava tão bonito. Tava tão bonito, homem. Gente, ó, e a bonitona ali já tava aqui me xingando, falando um monte de coisa, tá ouvindo? É porque você não pensou em mim logo hoje, dia das mães, ó. Gostou da mesa? Não falei, não. Falei um monte de coisa. Sei. Eu achei mais de tudo com esse aqui, olha. Gostou da mesa, madame? Tá tudo certo agora? Você acha que eu esqueci do seu dia tão especial, meu amorzinho? Foi o quê? Eu só não tô entendendo que música foi essa que o seu pai colocou. Eu acho que ele tava fazendo massagem, ele tava assim. O que é que tá acontecendo? Ei, e essas músicas, hein? Olha, pronto, tá interdito. Ele tá concentrado. Menina, sua mãe não vai parar, não. É misericórdia. O que é que tá acontecendo aqui, hein? Suas aulas, arrasta ela, suas aulas. Senão ela vai sair. Nós viemos comprar só um refrigerante, uma cervejinha. Ai, rapaz, aqui. Chama. Ei, psiu, venha pra cá, menina. Vamos embora. Ela não tá parando, não, viu? Vamos se. É, tá bonito. Tá muito maravilhoso, mas já tá cheio de coisa. Vamos embora, mano. Tá o quê? Você já pegou o meu cartão? Gente, ela pegou o meu cartão que eu nem vi. Cadê o cartão, hein? Mas cadê o cartão que eu não tô achando? Cadê o cartão? Misericórdia. Cadê o cartão, seu Zé? Tudo no seu cartão. Cadê o cartão? Cadê? Me deu o meu cartão. Pela... Gente, ela já tava com o meu cartão. Na... Não, pega pra cá. Não, vou pelo amor... tudo pro seu cartão hoje, meu filho. Valeu-me, meu pai. É por sua conta hoje. Vamos embora, Emily. Pra mesa que o Manuel preparou de café da manhã, gente. Especialmente mais bonito, gente. Quem é time da Irene? Minha mãe tá da cor da flor. Você viu como ela tá chique? Ah, tá de salto. E meu pai botou uma musiquinha pra relaxar. Igual do Miguel. Como é, pai? Feliz Dia das Mães. Obrigada, meu filho. Feliz Dia das Mães. O Babau também. Feliz Dia das Mães. Oxi! Oxi, não entendi. Pra mim, ele deu o Feliz Dia das Mães. Ai, o aniversário da mamãe. O aniversário não. Pra lá comprar o iPhone 13. É, nem o meu tem. Ô pai, eu não tô entendendo essa música. Relaxa.
É um dance, então, pode? Não. Ele falou que é pra relaxar os nervos. Não é? O presente da mamãe, eu fiz um pix já pra ela. Não, aqui, ó, aniversário da mamãe aqui, ó. Ah, é, viu? Olha. É o iPhone 13 Pro Max. Viu? O Manuel tem. O quê? O iPhone 13 Pro Max. É. Ai, meu querido, é. Não adianta. É, o pique. Por que seu cabelinho tá assim, neném? Tá combinado com o gel. Você botou a mandita que eu gosto, né, neném? Bom, acho que eu vou esquecer de você, sou um dia tão especial.